toda vez que eu chegava aqui, eu tinha que fazer ele no acesso, só para ter rodado na segunda. E uma vez que ele chamou, Eu não vou jogar, eu não vou jogar.
Agora chega o parceiro, ele está com o palmeiro. E como é que vai?
Ela sabe. Ela sabe as besteiras que fez. Ela sabe. Aí não vai mais. Aí não vai mais. Ela vai ficar com medo agora. Olha, deixa eu começar. Deixa eu olhar como é que tá ali. Só um minuto. Terceira partida, Heron e Raimundo. 2-0 para Aí, o problema é que você não tem.
Obrigado. Não, é Marco e Aron aqui agora.